Bem, amigos, tá aí. Olha o que está acontecendo nas matas na Cidade do Carmo. Estão vendo aí, ó, animais mortos. Temos sim que agradecer ao Corpo de Bombeiro, à Guarda Ambiental da Cidade do Carmo. E a população, né, que está tampada ali. Isso é uma queimada criminosa. Quem fez? É, filho feio não tem pai. Mostra mais um pouco. Última notícia, com Adriana Teixeira.